Maria, o Passos regressa à competição depois do empate em casa, frente ao Vitória. Esta paragem do campeonato foi importante para a equipa recuperar algumas energias físicas e psicológicas e tentar a primeira vitória do campeonato? Bom dia. Sim, acreditamos que foi benéfica para começarmos a ter algumas soluções mais consolidadas e também principalmente pelo fecho do mercado, pela estabilização do plantel, e isso também é importante para tudo aquilo que nós nos predispomos a fazer e aquilo que acreditamos que somos capazes de realizar. Portanto, sentimos que estamos mais capazes, sentimos que estamos mais confiantes, sentimos que acreditamos ainda mais naquilo que estamos a fazer e, portanto, sentimos que somos capazes de trazer a primeira vitória e entrarmos no nosso registro habitual. Vamos voltar ao adversário que vem do momento da vitória. Está melhor nesta época do que na época transata em termos de resultados. Quais são os pontos fortes que encontra no adversário amanhã? Sim, é um adversário que também manteve o treinador, manteve grande parte dos jogadores e, portanto, é uma equipa que também já vem com processos assimilados da época anterior. Sabemos que é uma equipa muito agressiva, que luta sempre pelo ponto e pelos pontos até à exaustão e, portanto, sabemos que vamos enfrentar um adversário com qualidade, com ideia, que sabe o que quer fazer e, portanto, sabemos que vai ser um jogo de primeira liga, um jogo intenso, capaz, agressivo, e nós sentimos que nesse registro temos que estar melhores, temos que nos superar e temos que ser capazes de enfrentarmos o jogo com garra, com coragem, com dedicação, no sentido de podermos vincar a nossa ideia, a nossa marca e podermos trazer os 3 pontos para cá. O que é que poderá fazer a diferença, na sua opinião, neste jogo? Eu acredito que a entrega, o compromisso e a garra que vamos ter poderão marcar a nossa posição no jogo. Por isso, o compromisso que nós temos interno e a forma como nós treinamos diariamente dá-nos confiança perante aquilo que vamos enfrentar. E sentimos que a passagem desse compromisso e dessa garra que temos demonstrado sempre em treino, que nos vai levar a fazermos um jogo capaz dentro desse padrão para podermos fazer a diferença e trazer o jogo para nós. O mercado fechou. Ficou satisfeito para este período e, de alguma maneira, se quando anunciou no início aquelas etapas todas para a arrumação do plantel, isso não se concretizou, se o deixou, não diria melindrado, mas se gostava que as coisas tivessem acontecido de outra maneira. Eu penso que todos os treinadores, e isso é público, desejam que o fecho do mercado aconteça mais cedo. Por vezes nós temos determinadas expectativas, mas temos que compreender também que o próprio mercado mexe e há necessidade de, por vezes, adiar algumas decisões um ou outro momento. Em relação ao plantel, é realmente o plantel que desejávamos, o plantel que queríamos, e estamos neste momento confortáveis com aquilo que temos connosco. Temos a situação do Endrio, que a inscrição só foi colocada no último dia de mercado, mas já estava vincada por nós com o jogador, porque eu já tinha falado com o jogador daquilo que iria acontecer. Portanto, há um mês atrás que o jogador sabia que iria fazer parte do plantel, porque era uma solução que nós queríamos para as alas e sabíamos que era ele a opção que tínhamos, e portanto a entrada do Rui foi só o colmatar de um nível de competitividade que nós queríamos para a posição em questão. Dessa forma, os timings não foram os desejados num primeiro momento, mas sempre com uma dinâmica muito, muito próxima entre a equipa técnica e direção, no sentido de as coisas irem no registro que pretendíamos. O Rui Correia entra, disse há pouco, para combater o nível de competitividade no setor. Somando que o Pedro Marcos está a ser centrais. Sim. Alguém não está. Não. Sabemos é que temos jogadores que tiveram alguns processos de lesão em épocas anteriores, que nós temos que precaver também. A situação do Pedro Marcos é um jogador que nós queremos fazer crescer, que tem muito potencial, que nós acreditamos em termos futuros nos poder trazer benefícios ao clube, e como temos este ano a possibilidade de ele poder também
jogar na equipa B e treinar connosco diariamente. Sabemos que é uma aposta segura e gostamos sempre de ter um central a mais do que os quatro habituais. Precisamente por esse nível de às vezes de lesão e de castigos, preferimos sempre que o nível a mais seja no setor recuado e não nos setores da frente e intermédio. O fecho, aquilo do fecho de mercado que se tem falado, defende que deve acontecer também mais cedo e para evitar, para assistir a situação mais tarde do Elton, como é que se lida e o passo de dimensão do Benfica, do Porto, do Sporting, como é que se lida e trabalha a cabeça de um jogador que tem aspirações legítimas a sair, depois isso não acontece? Todos nós somos profissionais e temos que perceber que em qualquer profissão do mundo, se nos propõem contratos melhores, todos nós acabamos por ficar algo condicionados com isso. Felizmente, por exemplo, no caso do Elton, é um jogador muito competitivo, muito focado e que quando chega ao treino consegue esquecer-se de tudo aquilo que se passa à volta dele e centrar-se em absoluto naquilo que é a tarefa. De qualquer das formas, respondendo à primeira parte da questão, de facto preferíamos de todo que o mercado fechasse antes do primeiro jogo oficial. Acho que é vital para todos que o mercado feche na semana imediatamente anterior ao primeiro jogo oficial e já agora, fazendo também jus àquilo que um colega nosso também já falou, também acho que o mercado de janeiro não deveria ser de um mês, mas provavelmente de 15 dias. Penso que seria mais do que suficiente. Quem tem que fazer ajustes, pensá-los antecipadamente, fazerem-no e fechar. Porque se tivermos uma janela menor, os negócios que tiverem que ser feitos serão feitos na mesma e andaremos menos tempo com preocupações externas que não têm a ver nada com o jogo e com aquilo que é a capacidade dos jogadores para produzirem aquilo que precisamos. Em